Eu agradeço a vocês, Carlos Alberto e o CPF Cultura, que é um espaço magnífico. E, portanto, eu vou falar de três coisas. Eu faço não fazer parte dos filósofos do engajamento. Não fazem parte dos filósofos dos engajamentos. Eles não eram sartrianos, mas os três, em todo caso, eram um pouquinho como Jean Guilherme, que eles tiveram como mestre. Eles eram do lado da filosofia do conceito e da estrutura. E a partir de lá, ou seja, a partir desse engajamento na estrutura, como na letra, que eles cruzaram o engajamento político. Todos os três foram ao mesmo tempo universitários que ensinaram no coração da instituição republicana, mas também foram intelectuais que trabalharam fora dessas instituições, dando continuidade a essas duas tradições na França, que não são sempre existentes. Intelectual, se pode ser universitário sem ser um intelectual. A informação de cada um se desenvolveu numa época onde a mídia audiovisual ainda não tinha o papel de apoio que hoje em dia tem. Também eles pouco se apresentaram na televisão, onde eventualmente em programas de tipo cultural, e tiveram os seus intercâmbios no período da maturidade menos ligados na praça pública do que na comunidade dos intelectuais, bastante restrita. Todos os três fizeram descer a filosofia da metafísica, interessando em outras coisas que em si própria: a literatura, o cinema, a psicanálise, toda espécie de disciplinas, mas também os costumes, a sexualidade e todos os problemas das mulheres, dos homossexuais, dos marginais. Michel Foucault designava-se a si próprio filósofo no Sendeiros da Noite, era ao mesmo tempo historiador da ciência e filósofo. Gilles Deleuze, filósofo da luta por cima, foi também um dono da poesia do cinema. E Gilles, filósofo da deconstrução, era um grande leitor da literatura do século XX. Eu gostaria de dizer, por minha parte, que a obra de Foucault que mais me marcou nos meus próprios trabalhos, quando eu o conheci pessoalmente muito pouco, eu não fui muito próximo a ele. Enquanto que eu fui aluna de Gilles Deleuze entre 1969 e 72, e depois muito próximo de Derrida a partir de 1986. Esses dois eu conheci muito bem. Eu falarei em primeiro lugar de Foucault, da sua obra maior. Desse grande eu poderia escolher outras coisas, mas de uma obra maior que nos marcou a todos, bem entendido, A História da Loucura. No momento em que apareceu, que se publicou esta obra, esses três filósofos têm em comum que têm violentamente criticados pelos seus contemporâneos, muito criticados, quanto que agora a obra de Derrida é algo já considerado clássica. No momento da publicação, ou seja, nos anos imediatamente posteriores à publicação da História da Loucura, a crítica dos psiquiatras, dos psicólogos e dos historiadores da psicopatologia foi extremamente violenta. Michel Foucault denunciava todas as ideias sobre as quais repousava o seu saber. Ele colocava em questão a longa duração do uranismo que surgiu da reforma de Philippe Pinel, criador dos asilos modernos, e declarou a guerra a toda espécie de forma de reformismo institucional. O livro, dizia ele, não quis fazer a história dos loucos ao lado das pessoas razoáveis frente a eles, nem a história da razão em oposição àquela da loucura. Tratava-se, dizia ele, de fazer a história da sua compartilhamento incidente e sempre modificada. E essas obras mais
interessantes de Bataille e de Nietzsche que Foucault se apoiava para fazer surgir da razão ocidental não tanto uma posição dialética, mas uma, um termo irredutível retirado de Georges Bataille a toda forma de maestria discursiva. Com e contra os historiadores deu lugar a pessoas transgressoras, frequentemente documentos brutos, documentos não trabalhados e aquilo que ele chamava textos infames, textos malditos, deixando de lado não só os peritos, mas os censores, mas do lado dos loucos, dos criminais, dos assassinos, botando de ponta cabeça todas as perspectivas. Em 1961, quando o livro apareceu, A História da Psiquiatria, A História Pia, A História Oficial, tinha caído em descrédito e a comunidade dos historiadores da psiquiatria tinha abandonado em favor de um método moderno inspirado por uma parte nos trabalhos do Georges Canteleu e por outra parte pela herança dos fundadores da Escola dos Anais. Começava então a estudar a história dos usos conceituais próprios à psiquiatria e as suas diferentes construções e classificações. Isso se chama nosiografia, nosiologia. E essas diferentes modos de classificação, portanto, dos comportamentos. Assim mesmo, tentou-se demonstrar que a história da psiquiatria era a conquista progressiva da razão por cima da loucura e do desenraizamento dos loucos do campo da mágica para tentar aproximá-los pelos cuidados e para as racionalidades. A loucura, dizia-se na época, é natural ao homem, sempre existiu. Remonta à noite dos tempos e por uma evolução constante ela foi arrancada pelo olhar do pensamento mágico para se transformar num objeto da ciência. Sublinhava-se assim que a apreensão da loucura, a sua compreensão, estava se afastando do obscurantismo, passava da religião ao humanismo e ao universalismo. Insistia-se em sublinhar que o homem é um ser da razão e que, sobretudo, a psiquiatria moderna, a partir da instrução freudiana de nova etnologia, era sempre preferível às bruxas ou aos xamãs. Lembrando então que o campo da história da psiquiatria tinha se transformado em algo honorável, racional, por ter renunciado a esses campos detestáveis. Foucault, como historiador e filósofo, que não era nem psiquiatra, nem verdadeiramente historiador no sentido clássico da palavra, pretendia, portanto, de repente reduzir ao nada todos os esforços dos especialistas em psicopatologias, livrando-se a um simples jogo de deslocamento estrutural, ou seja, abandonava o continuismo histórico por essa famosa teoria de participação. Em vez de afirmar na substância que é nascimento de algo conceitual permitia explicar a presença da loucura na natureza humana, ele queria mostrar que é racional esse construto, era sobre a ilusão retroativa de uma loucura já vista como relativa. Portanto, a loucura não é tanto um fenômeno da natureza, mas de cultura. E a sua história é a das culturas que a definem, que dizem e que a perseguem, também a marginalizam. Também a ciência médica, dizia ele, não intervém a não ser como descritiva em relação a essa coisa que não é pensável, não é analisável. O conceito da psiquiatria, os conceitos não são apropriados à natureza dessa relação e, por isso, é necessário começar pelas separações. Georges Canteleu, que havia aceitado ser o orientador da tese de Foucault, entendeu rapidamente que se tratava de uma revisão radical da maneira psiquiátrica de pensar a cultura. Portanto, a significação, o início da psiquiatria positivista antes da revolução freudiana, dizia ele,
estava posta sendo em questão nos trabalhos de Foucault, e através da psiquiatria é a significação da chegada da psicologia positiva que era totalmente revista. Então, bem entendido, a questão, como todos os psiquiatras e psicólogos, os historiadores da psicopatologia tiveram a impressão, como já disse, que essa loucura descrita por Foucault, que não se podia encontrar nos arquivos, porque se referia sobretudo a um encadeamento de teorias psiquiátricas, que esse Foucault parecia exumar magicamente a partir de uma construção literária extremamente brilhante, mas irresponsável. Então, a seus olhos, essa loucura assim reativada de uma forma profunda, tais aspectos deveria eram estranhos à realidade do sofrimento dos verdadeiros enfermos, de quem os psiquiatras se cuidavam e que os historiadores deviam se referir a eles. Desse fato, acusaram Foucault de não ser nem médico, nem psiquiatra, nem psicólogo, e de nunca encontrar as verdadeiras, os verdadeiros loucos, os loucos ordinários, agitados, estúpidos ou gentis, controlados e eventualmente racionados. É um filósofo tão pouco prático na clínica, será que ele teria o direito de transformar a loucura anônima dos verdadeiros loucos num fresco sublime, profundo e poético? Será que ele tinha o direito de transfigurar os loucos ordinários da vida ordinária em poetas, em Arthur, em Van Gogh? Foucault dizia-se tinha prazer em caçoar dessas práticas psiquiátricas hospitalares e se confrontava todo dia ao grande trabalho dos medicamentos ou de outros tratamentos. Outra versão. Por que os grandes filósofos, filhos de médicos, se interessavam tanto pela loucura? Mesmo que ele não quisesse se orientar para uma carreira psiquiátrica, por que tanta violência e tanta rebelião? Por que uma tal transgressão? Será que não seria este homem habitado por uma experiência de desvio que o fazia identificar-se com coisas imaginárias para melhor se depreender de uma corporação de qual ele tinha escolhido não fazer parte? Sabia-se que Foucault quis se suicidar. Sabia-se que Foucault era homossexual, que ele tinha intentado durante 3 semanas seguir um curso psicanalítico. Sabia-se, enfim, que ele tinha acompanhado para seu diploma de psicopatologia numerosas apresentações de doentes. Passou-se, então, isso foi muito frequente para criticar as teorias, que seu livro era apenas uma autobiografia mascarada, perversa, confissão dissimulada de um doente mental. Então, em 1961, Foucault, na História da Loucura, situava a descoberta freudiana. Eu diria que os filósofos dos quais eu falei hoje, todos eles têm Freud como centro dos seus trabalhos. Quanto mais a pensamento freudiano do que a psicanálise em si. Então, em 1961, Foucault localizava a descoberta freudiana numa continuidade interna à história da psicopatologia. Mas ele tomava cuidado de sempre deixar perceber o seu status de alteridade. Mostrava muito claro a ligação que ligava Freud à obra, às obras dos psicólogos da sua época, por exemplo, Pierre Genet, mas simultaneamente afirmava continuamente a evidência de uma descontinuidade radical entre a doutrina freudiana e aquela dos psicólogos e os psicopatólogos. Em 1976, num outro livro, A Vontade do Saber, ele se posia, colocava não tanto esse problema, preferindo mostrar a continuidade interna que vizia na técnica da confissão e da dúvida a uma outra. Nessa perspectiva, nós veremos, ele se reencontrava com os textos de Gilles Deleuze e de Philippe Spiridon, de quem eu vou falar mais tarde, porque esses três filósofos, eu vou passar de um a outro para mostrar a continuidade das diferenças de culturas e das condições. Quanto à psicanálise, Foucault, longe de considerá-la um empreendimento totalitário, sublinhava, pelo contrário, quanto
ela lhe era estranha. Este era um ponto que sempre me interessou muito no caso de Foucault, muito crítico, bem entendido, a justo título do conformismo psicanalítico, localizando frequentemente os psicanalistas na continuidade dos sacerdotes ou dos professores, bastante duro na sua avaliação. Ele tinha compreendido que a teoria ela mesma, ou seja, a doutrina de Freud, era uma ruptura radical com aquilo que se chamava a teoria da hereditariedade, da degenerescência, que considerava normalidade os homens normais como degenerados, como excluídos de certa forma das pessoas normais. Nessa linha de ruptura com as teorias da hereditariedade que dizia Foucault, Freud, para reagir no final do século XIX ao grande crescimento do racismo que era contemporânea dele, deu como princípio à sexualidade a lei da aliança, da consanguinidade proibida e da soberanidade do pai, a restauração de um império em decadência, não um patriarcado tradicional, mas ao mesmo tempo a proibição do incesto. Brevemente, diria Foucault, ele convocou, em volta da questão do desejo, toda a velha ordem do poder. Mas Foucault acrescentava: aqui a psicanálise deve ter sido, exceto alguns casos isolados, uma oposição teórica e prática com o fascismo racista. Foucault vem, e eu subscrevo isso, visava, bem entendidamente, a disciplina em si. Porque enquanto disciplina, a psicanálise é, por essência, incompatível com as formas ditatoriais do fascismo e com todas as discriminações que lhe são associadas: racismo, antissemitismo, xenofobia. E estes, junto eu e Foucault, já viu isso, independentemente de alguns dos seus representantes, que em circunstâncias históricas precisas não hesitaram em colaborar com regimes que visavam erradicar a própria disciplina. Se a doutrina da qual Foucault fala, ele subscrevia o combate suscitado entre esse seu livro, seu livro mágico, esse livro, aliás, muito crepuscular. Foucault subscreveu o reencontro entre esse seu livro e os movimentos de antipsiquiatria, apoiando-se nas diferentes fluxos alternativos hostis ao poder psiquiátrico e, sobretudo, aquilo que ele chamava o biopoder dos peritos, que já estava sendo enraizar na sociedade democrática, sociedade de expertise, sociedade de cidadãos, onde, evidentemente, mesmo assim não aceitava a redução de sua tese a slogans maniqueístas. No coração da luta que ele empreendeu, revelou-se ser um homem do diálogo, preferindo o debate às ações de rebelião espontânea. Foucault jamais foi um gauchista, um esquerdista. Poderia ser localizado politicamente, eu diria, como um social-democrata reformista. Na sua teoria não era de se ocupar de transgressões de marginais e dos excluídos, mas politicamente, sem qualquer dúvida, ele não era marxista, não era diretamente engajado na esquerda, era sem dúvida nenhuma reformista. Essa é a sua maneira de mascarar sua própria escritura, que estava atravessada por muita violência e insurreição, sem dúvida. Também era uma forma de recusar que sua obra, a qual ele nunca quis reivindicar a paternidade, fosse generadora de qualquer conflagração. Nele havia essa posição extraordinário de solitário. Foi um grande transmissor de saber. Mas, ao constatar as exclusões, respeitava-se o princípio da alteridade sempre em via de desaparecimento, entre a maldição e o desaparecimento.
Observando os efeitos nefastos desse biopoder que estava nos princípios desse psicologismo, já denunciado por Angoulême, que alguns sociólogos, filósofos, psicanalistas e psiquiatras acabaram se transformando em servidores dessa expertise, quando sustentam, por exemplo, que hoje em dia que o sujeito, pela imagem cerebral, poderia vir a final de todas as interrogações metafísicas do homem, ou quando sugerem que toda a historiografia deveria se transformar realmente científica, livrar-se de toda forma de representação heróica. Disse, aliás, que tal tipo de julgamentos passaram por todos os degraus daquilo que Foucault chamava indignidade do poder, soberania infame até a autoridade ridícula. Foucault foi, de certa forma, um torbelinho que passou na história da psiquiatria, ou seja, a desaparição da expertise e dessa ideologia profissional. Isso é fundamental. Como Theodor Adorno e Max Horkheimer, que eram também, se perguntaram a respeito dos limites da razão, mas, por gestos diferentes, Foucault procurava atrapalhar a ordem do mundo para fazer surgir da sua aparência a sua parte obscura, a sua desordem e a sua heterogeneidade. Também ele se engaja resolutamente nesse conceito, fazendo da conceitualidade própria da mudança humana seu objeto de paixão, a respeito da qual toda uma geração formada na universidade laica e republicana teve a possibilidade de refletir de forma crítica. Nesse modo, as ciências humanas riscavam, dizia ele, reduzir o homem a um objeto, ou mesmo a destruí-lo. Disso trata o seu grande livro, Le Mots et les Choses, As Palavras e as Coisas, Sequência Lógica da História da Loucura. A história da loucura, dizia ele, seria a história da alba, onde uma cultura é ao mesmo tempo interior e estrangeira, excluindo os perigos internos, mas ao encerrar determinada atividade. A história da ordem das coisas seria a história do mesmo, da mesma forma em que uma cultura é ao mesmo tempo dispersada e emparentada, a distinguir por marcas e a recolher identidades. Nessa perspectiva, Foucault dava ainda um status privilegiado à psicanálise, à linguística e à etnologia. Ele queria dissolver, dizia ele, a noção de homem, sem pretender reconstituir o homem com uma positividade observável. Nesse sentido, havia esse humanismo em Foucault. Lá estava a significação profunda das últimas linhas da obra, que foi compreendido sobretudo por Sartre e por outros como um manifesto reacionário, hostil a toda forma de humanismo, quando na verdade se tratava de humanismo. Eu repito, essas palavras do fim das palavras e as coisas, pode-se dizer que o homem se encontraria no limite da má, visando uma concepção do homem como sujeito pleno e não a ideia do desaparecimento do sujeito. Eu vou encadear seguramente para chegar a Gilles Deleuze. Um dia, talvez, dizia Foucault, o século será deleuziano. Estranha profecia anunciada em 1969, quando da publicação por Gilles Deleuze de Diferenças e Repetições e da Lógica do Sentido. Essas profecias, esse juízo, deixava entender que de tudo aquilo, todos aqueles que os filósofos do sentido da noite tinham debatido, somente Gilles Deleuze teria o privilégio, certo dia, não tanto de entrar no panteão ou de ter uma posteridade, mas de ser o portador de uma renovação da filosofia que faria dele o maior dos malditos. Muito engajado à esquerda, mas nunca
foi fenomenólogo nem leitor crítico da obra de Heidegger, Deleuze foi também o único dos três que não foi aluno da escola da École Normale Supérieure, Escola Normal Superior. Foi um simples professor de filosofia no Liceu Damien, em Orléans, depois em Paris, no Liceu Louis le Grand e depois na Sorbonne, e depois em Lyon, e finalmente em maio de 68, e aí que eu encontrei, na Universidade de Paris 8, localizada em Vincennes, onde ele inventou, de um dia para o outro, diante de estudantes surpresos e em contato com Félix Guattari, o psicanálise, o seu maior livro iconoclasta, o Anti-Édipo. Preocupado em comentar os textos dos antigos, Deleuze foi sobretudo um historiador, uma espécie de historiador da filosofia, que criticava, aliás, a ideia da ligação dessa história para servir a impedir a criação de conceitos. E ele, mais, a leitura da obra de Nietzsche, assim como uma relação excepcional com os textos literários, os filmes, as canções populares, a pintura, fez a ele evoluir um questionamento não destruidor, nunca destruidor, construtor, mas não destrutor, mas crítica deconstrutiva de todos os grandes saberes anteriores. Eu cito aqui Derrida, Deleuze continua sendo, apesar de tudo, apesar de todas as diferenças, aquele do qual eu me senti mais próximo entre todos aqueles da mesma geração. E, com efeito, em 1984, perto de Deleuze, humanamente próximo a Deleuze. Então, como Derrida e como Foucault, Deleuze foi detestado, acusado, como Sócrates, de querer corromper a juventude através dos seus ensinamentos, tendo um amor imoderado pela droga e pelo álcool, preparando-se para o anti-Édipo, uma espécie de degeneração que teria feito, cito, a apologia da decadência. Enfim, foi também tratado como antissemita pela sua defesa de um determinado número de filmes, notadamente filmes que eram violentamente anti-Israel. Na realidade, ele incomodava os seus interrogadores e leitores pela sua atitude paradoxal, que parecia sempre estar à contracorrente de qualquer discurso racional. Gilles Deleuze foi o filósofo dos extremos, do grotesco, do sublime, do desejo e do sonho, sem ser nunca um romântico. Estava animado por uma espécie de paixão incandescente pelo gênio criador, que o tornava sensível a todas as manifestações, as mais exóticas, mas ao mesmo tempo as mais sutis, da arte, da poesia e da literatura. Ele não hesitava, por exemplo, em pegar um materialista mecanicista sem esquecer que havia uma forte continuidade entre a atividade psíquica e a atividade cerebral. Ao contrário de Georges Angulema, que foi seu mestre e que ele admirava, ele pensou que algum dia a ciência permitiria, por imagem cerebral, demonstrar que o cérebro seria capaz, enquanto tal e não obstante toda a subjetividade, criar conceitos e obras de arte. Ilusão, certamente. Mas, mesmo assim, ele nunca cairá nas visões simplistas dos adeptos do cientificismo e da psicologia cerebral, considerando, aliás, que toda a comparação entre o comportamento humano e o comportamento animal seria errado. Ele tinha horror dos condicionamentos. E para ter a ideia mesma de uma tal abordagem, ele aceitava que essa espécie de relação entre homem e animal lhe causava horror e que só levava àquilo que ele chamava de vir animal do homem, mostrando-se assim incapável de pensar a animalidade em termos, pensar o animal em termos de animalidade, para se expor ele próprio àquilo que o excedia. Como Derrida,
evidentemente de uma forma diferente, ele colocou a animalidade no centro do seu pensamento, porque Deleuze, como também Foucault, menosprezava o poder médico, detestava toda a forma de religião vista como de ciência vista como religião, e como Georges Angoulême colocava a psicologia behaviorista e comportamental como uma disciplina bárbara. Não suportava a ideia dominante hoje em dia de que um homem poderia ser avaliado, instrumentalizado, reduzido a uma coisa, ao último dos homens, ou pior ainda, a última das coisas. Todo indivíduo, dizia ele, tem o direito de escolher o seu destino e de arriscar sua própria vida. Um sujeito não é um sujeito a não ser que ele seja um não sujeito, dizia Deleuze, ou seja, uma singularidade múltiple e sempre desterritorializada. Ele era, portanto, o filósofo mais antisseguritário que se possa imaginar, o mais anticonformismo, o mais corrosivo, o mais rebelde a todas as tentativas de destruição da cultura, da natureza e do homem, que hoje em dia são o locus da época, onde, aliás, ele tinha previsto que ele viria. Admirava, portanto, sobretudo, o poder subversivo do discurso sartreano. Admirava Sartre, naturalmente. Sartre, dizia ele, é um polêmico admirável. Não há gênio comparável com ele. Mas qual é a melhor parte disso? Transformar-se numa autoridade espiritual ou querer permanecer na revolução e deixar de ser acadêmico? Ele admirava o poder subversivo de Sartre. Mesmo assim, nunca foi um adepto do gozo ilimitado, sempre devastador. Ele não era absolutamente nem hedonista, nem individualista. Deleuze sublinhava que a filosofia não devia nunca servir a empreitadas de destruição de uma doutrina contra a outra. Debate sim, mas nunca destruição. Nunca luta mortal. Mas a necessidade do conflito e da procura daquilo que poderia ser o mais conflitual. O enfrentamento socrático. Na mesma perspectiva, ele afirmava que a tomada de substâncias nocivas como droga devia ser interrompida no momento em que o sujeito se transformasse num louco incapaz de trabalhar. Lá estava o limite. E, portanto, não hesitou nunca, com uma vista moralista, pregar a abstinência e o controle de si. Dito de outra forma, Deleuze acusava os representantes do poder médico, notadamente os psiquiatras, de fabricar por receitas excessivas e através de um ditado farmacológico verdadeiras enfermidades mentais daquilo que se chamava diferentes do que ele chamava verdadeira loucura. Em consequência, recusava-se não a ciência médica, não a abordagem biológica do psiquismo, mas toda forma de medicalização da existência. Esse termo sendo introduzido pelo psicanalista francês Roland Gary. Ele nunca foi um propagandista de substâncias perigosas e nunca induzia seus alunos a se drogar. Nesse sentido, ele se inscrevia numa tradução ao mesmo tempo spinoziana e perfeitamente crítica, respeitando os sofrimentos de todas as minorias, os loucos, os marginais, os homossexuais. São temas desses três filósofos. E, por um certo lado, ele, o grande filosofia do descentramento, reanudava, de certa forma, uma tradição muito francesa, a de Victor Hugo. Há algo de hugoiano em Deleuze. A compaixão diante dos pobres e dos herdados, mas também diante daqueles que foram sempre vítimas da perseguição social, vítimas insultadas e humilhadas. Ele devia isso também. Ele escreveu páginas muito belas sobre o salário pago, sobre 1936, sobre a chegada do Frente Popular.
Ele tinha, além do mais, algo muito surpreendente em Gilles Deleuze. Ele cantava os seus cursos. Os seus cursos, vocês podem vê-lo quando se vê o abecedário hoje em dia, os cursos eram cantados, como se fosse Charles Trenet. Ele tinha um senso de chanson populaire française, por exemplo, dos filmes da França de Jean Renoir, da década de 30, 36. É porque ele não gostava da tragédia. Não gostava da tragédia. Ele preferia, dizia assim, a usina contra o teatro, contra esse... para o tradutor, realmente muito complicado o que ele acabou de dizer, uma soma de ego e do superego que colocava o continente à deriva contra as nações constituídas, a supersão dos fluxos contra as fronteiras, contra os nacionalismos e a frivolidade daquilo que chamava o Klieg, sempre em movimento, contra a fixidade de um tecido demasiado liso e passado. Essas eram a formidável inventividade do que poderia ser chamado a usina deleuziana. Um filósofo das raízes, das origens, ele dinamitava as representações demasiado clássicas, simbólicas e dogmáticas da filosofia, preferindo caminhar pelas cenários do primitivo, máquina de fabricar conceitos, mais do que reinventar sem cessar, através do comentário, a genealogia de um metro de um antigo. Por isso, ele não é de jeito nenhum um herdeiro perfeito de Freud. Ao contrário, é sempre o opus. Freud amava a tragédia e o complexo. Um debate que eu frequentemente levei com os partidários das ideias contrárias. Deleuze não amava a tragédia, nem a dramaturgia, nem as escolas de pensamentos. Não gostava das escolas de pensamentos socráticas, aristotélicas, freudianas ou wittgensteinianas, porque considerava que as escolas arriscavam sempre, corriam sempre o perigo de matar toda a forma de criatividade, reduzindo a singularidade a formas fixas. A famílias, contraste permanente entre homem e família, e corria-se o perigo de reduzir a singularidade a coletividades demasiado organizadas. Ele também não pensava que o desejo poderia ser liberado por ações espontaneístas. Ele pensava mais e de forma muito sofisticada que o desejo em si é um trabalho do inconsciente, de um inconsciente concebido, dizia ele, com um agenciamento de território animalesco e musical, e não como um teatro ou um outro cenário. Ele também tinha retido das suas leituras da obra de Nietzsche a ideia de que era necessário revolver o platonismo para reencontrar, por trás do simulacro esvaziado e da repetição das ideias, um caos dionisíaco, feito de dolor, de dor, de alegria e de desolação. Não era nas grandes vias nem no essenciais que a filosofia se trata, mas nas ruas, nas cidades, onde se compreende o que ela tem de mais factício. Para todos aqueles que, como eu, conheceram Félix Guattari e assistiram aos seminários que Deleuze apresentou em seminário em 1972, nos fica hoje um grande livro, uma grande obra que nos permite recordar em que momento, unindo numa mesma pena a vontade comum de romper as dogmas, ambos os amigos tratam do psicanalismo da época um sentido de prazer, de revolta, de liberdade que saberemos hoje, que hoje em dia se repetirá de outras formas. Toda semana na Universidade de Vincennes, Deleuze contava diante dos seus estudantes
admiradas as aventuras do seu livro, que tínhamos a impressão que ele estava se escrevendo de si, por si mesmo, no final de palavras febris e abertas. O livro estava aqui no meio da sala, de certa forma, como uma personagem múltipla que se manifestava em cada um dos protagonistas, fascinado pelo canto de Lisiano, pela música das suas aulas. O filósofo dos múltiplos afirmava querer repensar a história das sociedades humanas a partir de postulados segundo os quais o capitalismo, a tirania e o despotismo encontrariam seus limites na máquina desejosa de uma esquizofrenia bem-sucedida, ou seja, livrada de toda tentativa de discurso psiquiátrico. Então, nesse tipo de liberdade desalienada, era uma loucura que não teria sido reconstruída, de certa forma, pelo discurso psicologizado, seja freudiano ou seja ou psicopatológico. Portanto, evidentemente, efetuava uma grande síntese de todos os ideais de uma filosofia de libertação, e a obra tornava fortemente possível o conjunto dos conformismos, notadamente o conformismo psicanalista e, sobretudo, o dogmatismo lacaniano da época. Então, evidentemente, ele foi recebido como um livro inovador, ridicularizado também, mas inovador. Por isso Foucault disse que certa vez o século seria deleuziano, e por isso hoje existe algo muito deleuziano na desconstrução, na forma como se desconstruem as sociedades. De fato, Deleuze empreendia toda a forma moderna, não apenas do grande fascismo tal qual ele se realiza pelos totalitarismos, mas daquilo que ele chamava o pequeno fascismo ordinário do dia a dia, do cotidiano, o pequeno fascismo ordinário das sociedades autodenominadas liberais, que nos arriscam de nos colocar numa servidão sem que a gente perceba. Ora, bem entendido, como Foucault, Deleuze era muito próximo a todos os movimentos de liberação mais à esquerda politicamente do que Foucault, mas ao mesmo tempo eles sempre agiram bastante juntos. Havia sem dúvida razão nisso. Foucault tinha razão em afirmar que certo dia o século seria deleuziano, porque um dia talvez o século parecer-se-á com aquele pesadelo imaginado por Deleuze, o avanço de um fascismo pequeno, ordinário, cotidiano na vida de cada um. É provavelmente aquele que melhor pensou o status do sujeito, do indivíduo, nas sociedades liberais ou pós-liberais. Ora, agora eu vou falar de Jacques Derrida. Muito difícil, hein? Fazê-lo, digamos, de uma forma frontal. Mais do que começar a desconstrução que todo mundo já ouviu falar, mais do que falar no conjunto da sua obra, eu vou falar, porque se trata aqui de Derrida, da maneira como Derrida, ele mesmo, se sentia herdeiro de todos os outros. E comentar, de certa forma, uma frase que me é muito cara de Derrida, e que é aquela que ele disse: para ser fiel, realmente fiel, a uma herança, ao que queremos fazer, e temos que ser eminentemente infiéis. É uma formulação tipicamente derridiana: deconstruir e não destruir, ao mesmo tempo manter e inovar, ser infiel àquilo que a gente quer ser fiel. Quero brevemente, para encerrar, ler um texto de Derrida que eu gosto especialmente e que eu introduzi no meu livro sobre os filósofos desse grupo, e que é aquele famoso trecho que se chama Cada vez, única vez a fim do mundo, e são homenagens aos mortos, são adeuses do Derrida, túmulos de certa forma, uma forma de dizer adeus a quem ele amou. Orações fúnebres, mas não a forma de Swab, mas modernas, porque
ele quem morreu por último da sua geração e teve a oportunidade de prestar uma homenagem a cada um dos outros. Ele prestou homenagem a todos os que eu falei. Michel Foucault, naturalmente, mas também Gilles Deleuze, Lidimas, Lyotard, Blanchot, etc. Nunca que eu saiba um texto tão belo foi escrito a respeito de mortos, da morte, do adeus, como na história da vida de um homem. A lei que rege as relações de um sujeito com os mortos e com a morte e com a amizade é uma lei estrutural e universal. Uma lei inflexível e fatal, diz Derrida. De dois amigos, um será forçado a ver o outro morrer. Essa morte, quando ocorre, não é apenas o fim desta ou aquela vida, mas é a fim de alguma coisa na sua totalidade. Em consequência, nenhum duelo é possível. Mas como a ausência do duelo faz um amigo que permanece correr o perigo de ficar louco, só um amigo pode, diante da morte do outro, dar continuidade à sua vida. Nunca, parece-me, a morte se pode prever antes de que ela ocorra. Quando ela ocorre, quando um adeus foi escrito por avançado, é, de certa forma, o assassinato da morte. Essa postura se coloca entre os dois. A morte, então, está privada do possível significado de sua morte e identificada com o nada. Traição da cronologia, traição do tempo necessário para o avenir da morte e para a sua narração ou a sua celebração. Separação última, ou adeus, tal como concebido por Derrida, se mostra depois da vida como um momento do centro-vida da morte vivida, da morte sofrida, da morte celebrada, a memória do morto. Dizer adeus, fazer, dar os adeuses, dar uma visita de adeus, todas essas expressões significam muito bem que aquele que parte dá adeus à alma aqui de aquele que fica. Nunca dizer adeus é dizer desaparecer si mesmo, separar-se do mundo em que se viveu para ingressar num outro mundo. Mas pronunciar um adeus, dir adeus ao amigo morto, pode ser ao contrário, para o sobrevivente, remeter ao Deus, à alma do desaparecido, porque vive permanentemente para além da morte na memória do sobrevivente. Aí Derrida, que era provavelmente o menos histórico dos três filósofos, se junta através dessa remissão à morte e ao adeus à transmissão da herança e da história. Ora, quando a dor do desaparecido é vista e através da significação, e aqui é impossível, eu entendo algo muito presente na obra de Derrida, Freud em 1915 anudou e desnudou no mesmo movimento as liames que unem a dor com o movimento da cultura. O risco de fazer a melancolia não apenas uma distinção subjetiva, mas uma patologia, chegando ao nível do narcisismo. E, portanto, existe a pulsão da morte, que a experiência da vivência da morte da sua filha e de uma neta fez que Freud passe em consideração a ideia que determinados lutos são impossíveis de fazer. Depois de uma tal perda, ele escreve a respeito da morte de sua filha Sofia: o luto será encenado, mas a gente continuará sendo inconsolável sem encontrar sucedâneos. Tudo que ocupa o seu lugar, mesmo ocupando todo esse espaço, continuará sempre insuficiente e, no fundo, será nocivo. E diz ele: é verdade, eu perdi a minha filha aos 27 anos, mas eu suportei isso estranhamente bem. Em 1920, vendo as misérias da guerra, levei anos a aprender que a gente perdeu um filho. A submissão ao destino estava sempre preparada. Mas, diz ele,
Depois da morte de Enerel, o neto, se não entendi corretamente, não consigo mais gostar dos netos nem da vida. Esse é o segredo da indiferença. Aprendemos isso diante da coragem, diante da ameaça que temos à nossa própria vida constantemente. O que esses dois testemunhos mostram, bem entendido, se contradizem, que a morte de uma geração antes de uma outra, por causa de uma guerra, de uma epidemia, de uma doença, é sentida como uma patologia. A regra da evolução gostaria de fato que o homem, que a ordem genealógica nunca fosse rompida, porque está escrito no grande livro do tempo que um homem deve desaparecer antes da sua progênie. Em consequência, tanto a morte bate inversamente a esse destino, tanto maior é o sofrimento na alma dos sobreviventes, obrigado a aceitar o inaceitável. A partir do final do século XIX, e cada vez mais depois do século XX, a transgressão dessa regra se vê mais como uma anomalia mais forte, mais vazia ainda, ou seja, a morte dos que deveriam morrer depois. Os adeus de Derrida, nesse sentido, são palavras arrancadas ao silêncio e ao nada. In memoriam, o gosto da alma. Por força de luto, terão que viver sozinho. Enfim, a propósito de Levinas, eu disse que não queria apenas lembrar aquilo que ele nos confiou em termos de adeus, mas lhe dizer, sobretudo, adeus. Falando principalmente naquilo que se chama propriamente o momento em que, se ele não mais responder, ele responde dentro de nós. Diante do túmulo do amigo, diante do morto, privado de palavras, é o caso de conjurar o devir do luto, por um, enfim, dizer adeus e não a Deus com maiúscula, nesta forma, nessa vez única, quer dizer que cada um tem direito a um lugar singular que possa ser também a repetição das mesmas evocações da perda. Poderia-se multiplicar até o infinito a lista dessas palavras enlutadas que pontuam os adeuses de Jacques Derrida e seus amigos ao luto, como eu falei, mas também é possível colocar outras questões. Se, por exemplo, colocar-se a questão da maneira de morrer em Ocidente sem fazer diferenças entre as diferentes formas de morrer, suicídio, acidente, enfermidade, morte violenta, morte suave. Quero lembrar que se Derrida morreu de doença, Foucault morreu de AIDS, numa época em que a AIDS estava nos seus começos, e Gilles Deleuze se suicidou por defenestração, pulou pela janela. Bom, Jacques Derrida construiu o seu discurso rendendo a cada um a sua morte como uma tomada instantânea desse momento único onde ocorre a passagem da vida para a morte. Ele também pode lembrar toda a memória, enfim, de uma existência perdida. Cada vez um detalhe surge a partir do homem para que se reavive a melodia dessa lei inflexível e fatal que é a da morte. Ter um amigo, observá-lo, acompanhá-lo com os olhos, admirá-lo na amizade, é saber de uma forma um pouco mais intensa e por adiantado, sempre de forma insistente ou inesquecível, que um dos dois verá outro morrer. Os adeuses de Jacques Derrida não são elogios fúnebres simples, nem necrologias, nem necrológicos. Ele não escolheu escolher o momento da morte, nem a degradação da carne, nem o horror do rosto. Ele não apontou nos últimos dias do Manuel Kant. Ele não redigiu um Baudelaire, nesse caso, ou um Voltaire, em caso de morrer. Ele não teve que testemunhar, como Simone de Beauvoir, uma cerimônia do adeus, mas ele também não recolheu as palavras da morte,
entrar em perigo, desaparecer, sucumbir. Ele nunca colocou em cena os últimos instantes condenado à morte como Victor Hugo. Ele nunca inventou as palavras para a espera da morte como outros escritores o fizeram. Os adeuses de Derrida, sobretudo os seus amigos, não se relacionam nem com as máscaras mortuárias, nem com o grande cerimonial da preparação de um morto. Entre ruptura e retorno, entre separação e adeus, reintegração do outro em si, breve, entre o adeus e o rever, ele deixa entender, a meias palavras, a dor e a decadência, e sobretudo a estrutura narrativa e quase ontológica de todo o resíduo de morte e de amizade. Um homem deveria desaparecer antes. E, finalmente, sobre Deleuze. A geração da qual fala Derrida é apresentada como, entre aspas, sempre ele rendeu homagem a seus mortos, como se os mortos tivessem a marca de um historicismo suspeito. Mas eu gosto dessa palavra geração, e como estamos aqui para celebrar uma herança de certa forma, porque sobre os quais outros conferistas também falarão, uma herança que será ao mesmo tempo fiel e infiel para fazer viver uma história, eu acho que essa geração é a mesma da qual eu falo aqui, apesar da disparidade entre seus atores. Por quê? O que os une a todos os três dos quais eu falei, como já sublinhei, é um senso mais forte do que é visível. Certamente existe nesse conjunto múltiplas criações subterrâneas onde três gerações ou mais se cruzam. Uma é nascida no início do século, a segunda entre as duas guerras, e a terceira, a minha, entre 1940 e 45. Eu mencionei Georges Canteleu quando falei deles, mas no início do século XX, a segunda, portanto, quando inclui já Foucault e Deleuze, e a nossa, a minha, os nascidos entre 40 e 45. Arriscamos, portanto, uma determinada aproximação, mas eu gostaria de definir alguns traços comuns a essa geração que nos reunifica. Sejam saídas da fenomenologia ou o que nós chamamos estruturalismo ou pós-estruturalismo. Parecem autores que têm como características ter colocado em questão a natureza do sujeito e ter, no momento, ter colocado, posto em dia aquilo que se esconde atrás do uso desses produtos. Em lugar de se manter a ideia de que o sujeito seria tanto mais radicalmente livre, no sentido sartiano, e também inteiramente determinado pelas estruturas sociais ou pelo engajamento, os pensadores dessa geração preferiram duvidar do princípio mesmo dessa interligação. É porque eles, muito violentamente, às vezes, quiseram criticar as ilusões das luzes e de logos, de iluminação e de logos, que expulsou a filosofia do discurso filosófico para interrogar as suas margens e os seus contornos à luz de Marx, de Freud, Nietzsche ou Heidegger, esvaziando a literatura de todo o conteúdo romântico, para recentralizá-lo na sua própria literalidade ou nas condições da sua emergência. Os poetas, escritores ou filósofos pertencentes à geração marcados pelo novo roman, não escreveram nem romances, nem novo romance, o que seria ainda romance, mas textos literários que punham em questão a própria noção do universo romanesco. Aí se colocam os adeuses de feridade de todos os filósofos. Foram testemunhas ou herdeiros de duas grandes catástrofes, das duas grandes catástrofes europeias do século XX, Shoah e Gulag. E foram também autores e espectadores do final do império colonialista, da revolta da juventude estudantil e do fim do comunismo. Cada um deles foi confrontado em algum momento de sua vida a questão do genocídio dos judeus, interpolando de forma radical a tomada de posição de Heidegger, que foi pronazista.
e ou que não foram realmente engajados numa luta antinazista. Muito jovens os três para isso, como ou foi a geração anterior a eles, o caso de Cavaillès, Bruzer ou de Jacques Cadillem. Assim também se encadeia a história de uns com a história dos outros, uma história de vida e de morte, onde se colocam as ligações entre o rever e o adeus, a fidelidade e a infidelidade, a morte sofrida ou vivida, o adeus que se dá a quem fica, o adeus que se endereça também àquele que parte. Muito obrigado. Muito obrigado, professora Elizabeth Rodinesco, por ter trazido... Merci, madame Rodinesco, por nos apporter... digamos, do pensamento rebelde, frente à nossa época pós-moderna, tão conturbada, cheia de, como ela disse, pequenos fascismos cotidianos. Né, isso é muito, muito marcado. Eu acho que isso trouxe justamente essa... Duvidar, né? A palavra-chave desses três grandes pensadores, Deleuze, Foucault e Derrida. Então, pedimos agora para que vocês formulem as suas perguntas. Pedimos o favor de... Eu sei que todos nós temos vontade de dar pequenos depoimentos. Ah, perdão. Não marche pas. Aproveitamos, portanto, agora para fazer perguntas, evitando depoimentos, de maneira tal que assim a gente deixa mais espaço para as perguntas verdadeiras. Então, por favor, levantem a mão, sejam breves, objetivos, focados na pergunta, de maneira tal que aproveitamos o máximo desse tempo que nós temos à disposição. E vamos dar início com a pergunta da própria curadora, Scarlett Martin. Elizabeth, je vous remercie très vivement de votre brillante conférence, que nos a énormément apporté. Uma conferência que nos trouxe muita coisa, sem qualquer dúvida. Eu gostaria de ouvir-lhe dizer mais coisas a respeito de um ponto que não foi aprofundado nessa conferência. Como os pensadores rebeldes, ou pensamento rebelde, podem nos ajudar a entender melhor a nossa posição na nossa sociedade contemporânea? É um pouco o que eu tentei explicar. São pensadores rebeldes, mas que não foram politicamente engajados de forma direta. Ninguém entre nós, nenhum deles, fez parte de um partido, de uma forma clássica de ser partidário, contrariamente a Alexa. São mais rebeliões ligadas à maneira de pensar propriamente dita. Os três, em todo caso, foram oradores excepcionais e, ao mesmo tempo, escritores e filósofos, eram interdisciplinários. Para resumir, o que pode trazer hoje em dia como herança dessas rebeliões é precisamente aquilo. O desencadeamento das disciplinas era filósofos puros e, ao mesmo tempo, filósofos que faziam a filosofia falar, diferentemente, fora de sistemas fechados. Intelectuais, tanto na praça pública, num mundo onde ainda não havia a mídia, é muito importante isso, ao mesmo tempo, permaneceram num grande rigor de abordagem. Eu diria que a característica, para resumir, é que precisamente todos os sujeitos, todos os temas poderiam interessar, família, costumes, sexualidade, individualismo, não apenas um engajamento político clássico, mas alguma coisa que seria a introdução do político na vida cotidiana de uma forma de refletir sobre todos os objetos que nos rodeiam. De fato,
nunca se submeter à ordem estabelecida sem ter uma visão crítica de tudo que poderia se reconstituir permanentemente só por nossos olhos como pensamento dogmático. Bem entendido, essa é a herança. A ideia de ser ao mesmo tempo fiel à história, fiel ao que é transmitido como saber e ao mesmo tempo, nessa postura, crítica. É, há um paradoxo nisso. E eu também mencionaria como grande paradoxo essa ideia de que a gente é ao mesmo tempo livre, responsável e ao mesmo tempo determinado por coisas que estão fora do nosso alcance. Essas coisas os três viram como objetos, insisto, por exemplo, no pensamento de Freud, que introduziu de certa forma todas essas ideias. Ora, também a questão em relação ao populismo, à cultura de massas, havia ao mesmo tempo um certo elitismo e ao mesmo tempo uma apertura àquilo que poderia ser objetos que nos tocam de uma forma mais cotidiana. Bonsoir Elisabeth, je m'appelle Philippe, je suis éditeur du site de la CPFL Culture. Nous sommes en train de transmettre la conférence et ils sont venus beaucoup de loges, beaucoup de questions du Brésil, des différentes villes du Brésil. Il a fait la liste des villes, plusieurs élèves, étudiants de philosophie, droit, lettres, éducation, sociologie, psychiatrie et même étudiants de musique. Et il y a aussi une salle à l'Université de Saint-Paul, des internautes au Royaume-Uni, en Allemagne. Mais la question que nous avions choisie, c'est de Carlos Vogt de Minas Gerais, Brésil. Il dit « Deleuze dans l'Antétique, il décrit l'inconscient non comme un théâtre de représentation. La question va être formulée maintenant, madame. L'autre était seulement une introduction. La question de Carlos López de Minas Gerais dit « Deleuze dans l'Antéticum, il décrit l'inconscient non comme un théâtre de représentation, mais comme une fabrique créatrice de désirs. Quelle est la relation de cette idée de l'inconscient avec les idées de Foucault et Derrida ?» Eu gostaria. Eu não entendi muito bem a pergunta. Você poderia falar um pouco mais devagar, meu amigo? Não é um teatro de representação, mas. Deleuze, dans son Oedipus, il décrit l'inconscient, pas comme un théâtre de représentation, mais comme une fabrique créatrice de désirs. La question est, quelle est la relation de cette idée de l'inconscient avec les idées de Foucault et Derrida? En fait, de fato, sont muito diferentes. Não há de jeito nenhum essa ideia. Não há de jeito nenhum essa ideia de fábrica, de usina e de local de criação de desejos para o inconsciente em Foucault, nem em Derrida. Eu diria que Foucault e Derrida ficam ligados, mais do que Deleuze, à noção do trágico, à representação clássica do trágico, mas o questionamento comum é evidentemente, eu diria, do imperialismo dos significantes, a ideia que constantemente difere o que faz. Eu poderia assim a dizer que essa situação muito mais fortemente em Deleuze e Derrida
é a da deconstrução, desconstrução. Ambos desconstruem a metapsicologia, a metafísica, outro vai para o múltiplo, e enquanto que Foucault é um pouco diferente, mas também existe essa ideia, finalmente no último Foucault, de abandonar o terreno estrito da filosofia para ir se ocupar das vidas pessoais. O último Foucault, notadamente aquele que quis estudar a vida dos homens e das mulheres, como ele o chamou, chegou aos extremos, isso que eles têm de comum. Mas ao mesmo tempo, os três são muito diferentes entre si. Eu diria que há ao mesmo tempo algo de comum e algo de muito, muito diferente. Mas é certo que, por um lado, Deleuze foi aquele que foi mais longe na desconstrução, na derrota de tudo, da ideia do um. Aliás, pode-se pegar, a gente corre o perigo de ir demasiado longe, porque no campo concreto do estudo da loucura, o esquizofrênico que sonhava era uma utopia. Isso não existe. Do ponto de vista clínico, é certo que Deleuze continuou preso através de Guattari a uma concepção, no fundo, bastante clássica do tratamento psiquiátrico. Mas esse é um outro debate, uma outra discussão. Mas quanto à noção da criatividade, acho que isso é o que os une e ao mesmo tempo os diferencia. Madame Rodinesco, je voudrais faire une question sobre que você está trazendo aqui hoje para nós, na psiquiatria e na nossa maneira contemporânea de conceber o nosso sofrimento mental, o sofrimento psíquico. Porque nós estamos atualmente tão formatados na nossa maneira de conceber, de uma maneira técnica, o sofrimento, que soa até estranho quando você fala, por exemplo, que o diagnóstico psiquiátrico, na verdade, nos aliena da nossa verdadeira loucura. A questão que eu gostaria de fazer é a seguinte. Na sua intervenção, em alguns momentos, em relação à psiquiatria, a gente tem uma impressão que você sustenta uma posição radicalmente antipsiquiátrica. Em outros momentos, a gente tem a impressão que se coloca uma crítica a um excesso de uma ideologização da dimensão técnica da psiquiatria e que, bom, permitiria pensar um futuro para a psiquiatria. Então, a questão que eu gostaria de fazer é, se você fosse dirigir agora aos psiquiatras, o que, que você diria que é necessário mais urgentemente hoje se levar em conta para a gente poder pensar nessa disciplina? A partir da nossa disciplina. Ouça, eu acho, aliás, que a crítica que a Foucault e Deleuze fazem da psiquiatria da sua época, eu acredito que eles não imaginavam aquilo que viria a ser hoje. Eles não pensavam nisso. Eles criticavam, aliás, os dois, uma concepção, eu diria, clássica da psiquiatria. E tudo acontece como se eles estivessem vindo chegar ao momento, mas sem chegar a pensá-lo. O momento em que o que eles criticavam teria desaparecido totalmente. Dito de outra forma, sejamos claros hoje, a psiquiatria tal como foi criticada por Foucault e Deleuze, ou seja, a nosografia, a classificação das psicopatologias, sejam fenomenológicas, esquemáticas ou psicanalíticas, desapareceram praticamente hoje. Não existe mais uma psiquiatria tal como a que Foucault e Deleuze criticaram. A psiquiatria de hoje em dia
não sei o que virá, mas no mundo, pelo menos, foi reintegrada integralmente na neurologia, por um lado. Ou seja, no todo orgânico não existe mais uma psiquiatria humanística e fenomenológica como foi criticada na época. Poderia-se dizer mesmo que a antipsiquiatria, no último caso, foi a última fonte da psiquiatria para continuar a existir, a abordagem do sujeito. Hoje temos uma psiquiatria dominada exclusivamente por um ideal neurológico e ordonicista e pela farmacologia, até o ponto em que os próprios psiquiatras demonstraram muito bem que havia, tinha chegado ao fim de certa coisa. As classificações são puramente comportamentais, nada tem a ver com a teoria do sujeito e, aliás, deriva a crise da psicanálise, porque não é mais suportada, como já foi, pela psiquiatria. Então, o que fazer com isso? Você colocou uma questão pragmática. Será o caso de dar medicamentos, mas bem entendido? Bem entendido, a revolução farmacológica é importante. A prova é que ela deu fim ao asilo de loucos, de alienados. Se você me coloca uma questão prática, eu diria que o melhor tratamento sempre foi, ao mesmo tempo, medicamentos e a abordagem psicoterapêutica através da palavra. Mas, hoje em dia, estamos numa verdadeira crise a partir desse ponto de vista, até o ponto em que os próprios psiquiatras contestam aquilo que sua disciplina se transformou, ou seja, o fim da sua disciplina tal como foi criticada na época a que me refiro. Me lembro de uma discussão que eu tive, e eu evoco isso frequentemente, com Félix Guattari. Pouco antes dele morrer, Félix Guattari, ele próprio, que tanto criticou a psiquiatria, se reencontrou perto da sua morte de que ele pensava seria o caso de reconstruí-la, reconstruir aquilo que ele havia desfeito. Ele surgiu um movimento de parte daqueles que criticaram essa abordagem da loucura que a psiquiatria clássica trazia, que de fato fabricava um doente mental separado de sua própria loucura, segundo Foucault. Eles acabaram se reaproximando dessa psiquiatria que tanto criticaram diante do que estava acontecendo. Qual seria o futuro dessa psiquiatria reduzida, por um lado, aos experts e para comportamentalistas com uma abordagem puramente medicamentosa? Seria o caso de que os psiquiatras, em um determinado momento, os próprios psiquiatras se rebelassem contra uma nova forma de pensar o sujeito. Mas, pelo momento, estamos numa situação de nada. Os próprios psiquiatras dizem isso, não apenas eu. Isso é um fenômeno mundial. Bem entendido, pois as nomenclaturas atuais que vocês conhecem, o Manual Diagnóstico e Estatístico das Doenças Mentais em nível mundial, foi retomado pela Organização Mundial da Saúde, e a cada 3 anos há uma edição revista no sentido de uma crescente medicalização de tudo, até o ridículo. Você sabe, por exemplo, que serão anexados às patologias do comportamento todos os comportamentos normais. Adição à internet, como já está se dizendo, o mundo inteiro já ficou adito à internet, vai se falar uma toxicomania de comportamentos normais, perfeitamente normais. Avaliação da sexualidade de cada um, segundo normas e patologias que, enfim, são discutíveis. Não se pode ver exatamente o que vai acontecer no futuro, mas, por um lado, quando lemos hoje em dia as críticas que Deleuze e Foucault faziam à psiquiatria, tem-se a impressão de que o que eles criticavam na época não existe mais na psiquiatria.
E por isso parecem exageradas as críticas. Eu não fui muito deleuziana naquele momento, eu não acompanhei Deleuze na sua crítica radical da psiquiatria, mas para hoje, isto se realizou para além daquilo que fosse possível imaginar. Eu sei que Derrida falou muito das teorias. Fala em muitos lugares sobre. Eu queria saber sua opinião sobre a teoria da tradução. A senhora escreveu alguma coisa a respeito disso? Que se eu escrevi alguma coisa sobre traduções, tradução, você poderia precisar a sua pergunta? A tradução de uma língua para uma outra? Tradução. A mudança de linguagens. A mudança de uma língua para outra, como acontece agora. Assim como estamos, a senhora está sendo traduzida para o português. Eu gostaria se a senhora, saber se a senhora tem uma opinião sobre a passagem de uma língua para uma outra, porque Derrida escreveu muito a esse respeito. Sim, de fato, Derrida pensou sempre que a passagem de uma língua para uma outra, a mudança de idiomas, Perdão? Existe uma outra questão no ar? Não. Eu não tenho essa concepção que Derrida dessa questão da tradução. Eu não penso que forçosamente um idioma diferente, acho que é isso que a senhora se refere, um idioma que surge automaticamente quando se traduz um texto, um idioma diferente. Claro que isso é uma reflexão que pode ser feita. Eu não trabalhei muito sobre essa questão, não. Je m'appelle Elisabeth, je travaille. Bem-vinda mais uma vez ao Brasil. Seguindo no curso do seu pensar e, em especial, do seu sentir, eu gostaria de aproveitar a oportunidade para ouvi-la sobre a relação com a teoria da complexidade, com a contribuição de Edgar Morin e sobre a tarefa de distinguir a nossa forma cartesiana e, com essa distinção, fazer a construção da não-exclusão, da ética e essas coisas propostas pela teoria da complexidade. Lá, vous parlez d'Edgar Morin. Você fala de Edgar Morin? Você fala de Edgar Morin, sobretudo? Sobretudo a teoria da complexidade. La théorie de la complexité, en imaginant que dans cette séquence de votre étude, de votre forme de sentir le monde et les gens, je trouve très significatif essa teoria que propõe uma construção onde a gente tome o cuidado de não fazer a exclusão, o cuidado com a ética e toda a teoria em si. Eu gostaria de ouvir um pouco sobre isso. Não sei se eu tenho algo de particular sobre essa questão a dizer, porque é mais a problemática de Edgar Morin, mais do que a de Derrida. Eu não entendo muito bem a sua pergunta. É apenas uma oportunidade. É só a chance que eu imagino de vos entender, o sentido de que alguém que... pensadores, né?
uma contribuição para que a gente tenha uma forma de viver, de conviver, de sobreviver com os problemas, né, de lidar com os problemas que se tem hoje, tanto na saúde quanto na doença. Né? Eu tenho uma simpatia especial por essa possibilidade da teoria da complexidade. Eu queria ouvi-la um pouco sobre isso, numa sequência histórica, né, de quem estudou Foucault, Derrida, Deleuze, imaginando que, nesse momento, acho que é importante a gente também pensar a teoria da complexidade. É isso. Eu vou responder de uma forma bastante simples, se me for permitido. De fato, as características, em todo caso, desse pensamento foram em direção de um maior número de análises de complexidade possível num mundo que requer cada vez mais o maniqueísmo. Eu acho que a herança desse período é de uma importância capital no nosso mundo de hoje, onde eu acho se raciocina de uma forma simplista. De fato, tenta-se cada vez mais, evidentemente através da mediatização do pensamento, encontrar respostas simples, maniqueísmos, ver o bem e o mal, a norma e a patologia, enquanto eles foram pensadores que sempre tentaram compreender a hierarquia das complexidades permanentes. Eu poderia dizer isso. Tem mais alguma pergunta? Não, não estamos vendo nenhum braço levantado. Então, nós podemos passar, informamos aos interessados que vocês podem adquirir o livro Retorno à Questão Judaica, que está aqui, da editora Zahar, aqui no nosso balcão ao lado. E a professora Elisabeth Rodinesco estará aqui, no pau, aqui na mesa, autografando os livros. Lembramos também que tem livros aqui da nossa curadora Scarlett Martin, em diversos livros para vocês conferirem. Então, lembramos também a vocês que na terça-feira nós daremos continuidade ao módulo com o tema Poder, Imanência e Luto Originário. O que momento do vivente deve a Foucault, Deleuze e Derrida, com o filósofo francês Frederic Worms? Gostaríamos de encerrar o evento de hoje, um aplauso de especial agradecimento à nossa ilustre palestrante. Muito obrigado.